Muito boa tarde e noite a todos nesse dia 9 de janeiro de 2023. Fazia tempo que nós não fazíamos tantos vídeos, né? Estamos mostrando para vocês aqui Sérgio Machado, já se preparando para se deitar um pouquinho, que nessa aí está cansado. Trabalhou muito, né, Sérgio? Já é Vou pro tomar um canal aí. banho agora. Hein? Vou tomar um Ah, banho. vai tomar um banho, pensei que você ia se deitar. Bom, senhoras e senhores, aqui é o quarto do Sérgio Machado. E vocês observam, né, que tá limpo, não tá sujo não, mas não foi lavado nem varrido esse quarto hoje. Ali ainda tem umas casas de aranha e tal, tá as teias, né, que não foi, enfim. Mas nós vamos. O cidadão que veio trabalhar aqui, ele trabalhou muito, né, porque era 5 anos que essa casa não era limpa. Esse quarto aqui também não foi limpo, não foi limpo, tá? Debaixo dessa cama aqui que está a mimir dentro de uma caixa forrada com uma toalha com seus gatinhos, né? Bastante espaço aí, ele está confortável. Essa coisa aqui desarrumada ainda, então vou mostrar aqui para vocês o que foi lavado hoje. Essa sala aqui foi lavada. Está organizado algumas coisas aqui. A área foi lavada também, né? Observe. Foi lavado. Esse ali é o jardim. Contado Sérgio Machado, aqui é o jardim lateral. Daqui a pouco teremos ali, ó. Vocês observam aquelas cadeiras ali, não. Vou ver se dá pra pegar aqui. Tá dando, não. Tá dando, tá. Observam algumas cadeiras brancas ali. Daqui a pouco teremos aí o curso Como Ser Feliz, hein? Aprenda a Ser Feliz. É só vir aqui para a Rua Luiz Guimarães. Bem de frente aqui o Mercantil Aguiar, bem de frente a Residência Afonso Machado, bem de frente à Residência de Serginho Machado. A partir das 7 da noite, você irá fazer um curso de 7 às 8 da noite, aprendendo a ser feliz, né? Ela vai concorrer a prêmios, cestas básicas, gratuitamente, vai tomar sorvete gratuitamente, sem precisar de sorteio. Aqui temos mais um quarto que não foi lavado hoje, mas tá limpo, tá legal. Mas amanhã será lavado, né? Devidamente lavado. Esse quarto aqui faltou. Esse quarto do Serginho. Aqui foi tudo lavado. Aqui está sem lâmpada. Está com problema aqui. Eita, foi emocionante, está levando. Aí aqui foi tudo reorganizado. Aí tem esse lixo aqui que vamos jogar fora ainda. Mas essa sala aqui foi lavada. E aqui a cozinha, né? Que vocês perceberam esse piso aqui muito sujo. Tá bem limpinho. Aquele sujo do caminho do banheiro aqui, né? Caminho do banheiro, ó. Até a despensa ali. Muito sujo, né? Colocamos a mesa de lugar, a geladeira também. E permanece ali o fogão. Outro armário, a pia. E outro banheiro, que é o banheiro interno da casa, né? Presença de Machado. Está amansando o Serginho esse banheiro, amanhã será lavado. Ele foi lavado, mas amanhã ele vai dar mais um toque de elegância aí, né? Portanto, mostrar aqui para vocês a despensa do Serginho Machado. Está limpa. Organizou muita coisa, limpou tudo aqui, lavou tudo. Trocamos algumas peças aqui, colocamos no lixo, tinha peças aqui. Estavam guardadas desde que nossa mamãe partiu. E nós trocamos por algumas novas, mas a maioria aqui da época da mamãe. Aqui as toalhas. Se porventura a Mimi não puder sair, ela tem essa caixa aqui com areia para fazer suas necessidades fisiológicas, né? Ela está de filhotes, com 5 gatinhos aí. Aqui uma água quente, para a gente fazer uma asepsia no piso do banheiro. Observe. Quarto de Sérgio Machado, da mansão de Sérgio Machado, aqui é a área dos fundos, né? E seu quintal, maravilhoso quintal, tem pé de moringa, árvore da vida. Temos ali um abacateiro e temos um pé de graviola. Então, por hoje, né, foi realizado um trabalho. Temos aqui o outro banheiro de Sérgio Machado. Esse banheiro aqui é para os visitantes, né? Vem alguém de fora, é um banheiro bacana, legal também. Não sei se ele tá com luz. Tá, mas tá sujinho. Amanhã vai ser todo limpo, todo forradinho também, ó. Bacana, legal. Só precisa de uma limpeza, né?
Faz tanto tempo que eu não adentro aqui nesse banheiro que eu não sabia nem que ele tava com, se ele estava ou não com luz. Que o papai fez justamente para atender as visitantes. A pessoa que vem de casa não tem que ir por esse portão. A gente manda entrar por aqui para não adentrar a residência, né? Tem gente que se encabula de entrar na casa da gente. E aqui, ó, o papai deixou duas caixas d'água cobertas. Cobertas, ó, para não levar sol de jeito nenhum, para que nós tenhamos sempre água fria, tendo água da cajaça, não. Se a água faltar, nós temos as duas caixas d'água de reserva e temos essa bomba artesanal aqui. E salientamos que o poço aqui já está escuro, né? A água aqui é mineral, viu? É mineral, onde vamos falar sobre isso. O motivo pelo qual muita gente tem interesse nessa casa também, porque além do valor, além da casa ser grande, né? Ser uma casa grande, toda forrada, com as paredes todas emassadas, né? Ela é, toda a água aqui desse terreno é água mineral comprovada em laboratório, né? No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana, mais um vídeo legal nesse dia, esse fim de tarde, início de noite, né? De 9 de janeiro de 2023. Serginho! Serginho? Acho que o Serginho... Tá onde, Serginho? Vou tentar abrir aqui o portão. Deixa eu ver se eu estou com a chave aqui do portão. Estamos. Estamos aqui na área da frente da casa do Serginho. Serginho Machado, né? Eita, rapaz. Tá vendo que essa chave não tá entrando aqui? Ah, entrou. E aqui o cadeado com a moça, né? Vamos mostrar aqui para vocês já. Pessoal que vai dar o curso de aqui. Temos mais duas casas aqui, ó. Olha o tamanho da casa do Sérgio Machado. Pessoal, como é enorme. Né? Janelas todas com grades. Jardim lateral lindo e maravilhoso. Ali tem uma casa que é da nossa irmã e a minha é ao lado. Do lado esquerdo, que é maior do que essa, minha. É, mas eu me amarro ficar com o Serginho Machado aqui, olha. Observe aqui, aqui é o pé de bom dia, rapaz. A planta preferida da nossa mamãe, Dona Maria, que é o jardim plantado do Serginho Machado. Essa plantinha aqui, eu lembro que eu fui plantado aqui só um galinho. Olha o tamanho do sol dela. Linda e maravilhosa. Encantadora. Vamos agora mostrar a rua para vocês e mostrar a galera se organizando aqui para daqui a pouco, a partir das 19 horas, ou seja, a partir das 7 da noite, nós teremos aqui na rua Luiz Guimarães, exatamente aqui, tá? A partir das 7 da noite, você vai vir aqui, de frente à residência Sérgio Machado, de frente aí o mercantil frigorífico Aguiar, né? Você vai poder vir para fazer de 7 às 8 da noite um belíssimo curso. Curso para ser feliz. Você vai aprender a ser feliz. Aqui já está o pessoal, já está preparando o equipamento de som, os telões. E está aqui as cadeiras, já estão todas colocadas no lugar, né? E agora é só você vir. Já pode vir. Daqui a pouco, né? O Serginho Machado se preparando aí. Daqui a pouco teremos aqui o curso para ser feliz. Não perca. É hoje, hoje, nessa segunda, dia 9 de janeiro de 2023. A partir das 7 da noite, curso para ser feliz. Venha, não perca, você vai adorar. Tem sorteios de brindes, sorteios de cestões e aquele sorvetinho, independente de sorteio, viu? Os sorteios são gratuitos, mas o sorvete é garantido. Então, mais valeu Deus, valeu Jesus para mais um vídeo bacana e mais um vídeo legal. Até logo, pessoal. Daqui a pouco estaremos aí. Tchau, tchau.